Segunda-feira, 9 horas da manhã, olha aqui que tranquilidade. Calçadas quase que vazias, né? Para a região da 44, isso é considerado vazio. Por quê? Na segunda-feira, muitos comerciantes não abrem as portas para fazer reposição de mercadoria. Por isso que está essa tranquilidade. Só que tem muito comerciante que está abrindo as portas, viu? Não perde um dia, porque afinal de contas, Natal está chegando. Tem que aproveitar. Olha aqui, tem comerciante aqui na porta já, prontinho para receber o cliente, porque não dá para perder a oportunidade, né? Final de ano tem que abrir todo dia, né? Tem que aproveitar a chance de vender. Tem que aproveitar a chance, vender e trabalhar para ganhar um dinheirinho. E por falar em trabalhar para ganhar um dinheirinho, como é que está essa questão aqui do trabalho com essa movimentação na região da 44? Está tranquilo? Teve um susto aí no fim de semana. Como é que o senhor está lidando com isso aí? Olha, normal, mas é todo final de ano tem esse tumulto mesmo, em todos os lugares. Mas a maioria é o pessoal que faz tumulto para poder roubar, fazer alguma coisa. Parece que os comerciantes não se assustaram com o episódio do último sábado, quando houve uma suspeita de arrastão na 44. Poliana presenciou tudo. Ela atendia várias clientes quando quebraram o vidro da galeria onde fica a loja que ela trabalha. Teve que parar, né? E esconder a sopa, porque senão ainda leva. E aí, você não fica com medo agora? Como é que fica isso? Porque é muita gente todos os dias, né? Sim. Não, na verdade, todo ano acontece isso, né? Todo ano sempre acontece essas coisas e... É a mesma forma. A mulher que provocou o tumulto é uma colombiana de 22 anos. Segundo a polícia, ela faz parte de uma quadrilha que causa confusão para roubar. Ela chegou a ser agredida. Essa quadrilha, ela é composta por 3 mulheres e 2 homens. Tivemos notícias que os 2 homens que estavam com ela, eles andam armados, fazem a segurança das 3 mulheres. E o modus operandi, eles provocam um tumulto, simulam um arrastão para, na hora da correria, elas subtraírem bolsas, celulares e mercadoria das lojas. Mas, apesar do susto, é vida que segue. Com muita atenção. Ficar esperto. Segurança não tem. A segurança é a gente mesmo, né? Ter cuidado. A Lucélia já sabe, mochila só na frente. A gente já sai de casa com medo. Aí a gente já anda assim para proteger, tentar proteger, né? A Jade resolveu levar o namorado junto para fazer as compras de Natal. Assim, ela já ganha o presente e, de quebra, tem um... Segurança dela. Ah. Para vir num dia que você acha que tem um pouquinho mais de segurança. Isso. Segunda-feira, mais tranquilo. A Poliana aproveitou a segunda-feira e levou a família inteira. O shopping tá muito caro, né? Tem que ser na 44 para dar conta de pagar. Conseguir comprar para todo mundo tem que ser aqui. Tem que ser aqui. E aí vieram na segunda porque é mais tranquilo? É verdade. Gente, tá tão tranquilo que não dá para acreditar. Olha isso aqui, nem trânsito tem direito, calçadas vazias, até os camelôs parece que tiraram um dia de folga, viu? Ou migraram para outro lugar, né? Por aqui é dia, ó, de faxina, o pessoal limpando as lojas, lavando a calçada. Aproveitar, né? Tem que aproveitar que tá tranquilo para colocar a limpeza em dia também. Nem parece a 44 de todos os dias, onde se movimenta por mês mais de 500 milhões de reais. É isso mesmo. Para esse mês de dezembro, a expectativa é de atingir os incríveis 800 milhões de reais movimentados nas 12.900 lojas. Você ficou impressionado com esse número? Eu vou te dar mais um, então. Sabe quantas pessoas passaram aqui pela região da 44 só no último sábado? 500 mil pessoas. Tinha excursão do Paraguai, do Uruguai. E esse número não é um chutômetro, não. Nas galerias aqui da 44, tem um equipamento instalado nessas câmeras de segurança que ficam na porta de entrada das galerias. E esse equipamento é capaz de contar quantas pessoas passam pela porta. Ele é capaz, inclusive, de distinguir se eu passar com essa mesma roupa para que eu não seja contada várias vezes. Agora, imagina só, 500 mil de pessoas em um único dia, só aqui, com tanta gente, fica difícil conter a bandidagem. Mas o presidente da Associação Empresarial da 44 garante que a segurança já foi reforçada. A Guarda Civil Metropolitana já no sábado mandou uma quantidade maior de viaturas e de homens, tem mantido. E além disso, a Polícia Militar, né, nós procuramos o comando da Polícia Militar, nos ofereceu, nos prometeu, que a gente cobrou, que possa voltar para cá a Operação Cosme e Damião, que são 2 policiais andando de 2 a 2 na região a pé. E se voltar, com certeza isso vai melhorar e dar mais segurança à região.